Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Está no ar mais uma edição do Destaque Afiado ao vivo aqui na TV Afiada, hoje, terça-feira, 26 de maio de 2020. Estamos ao vivo, isso significa que desde já você pode e deve participar da nossa transmissão. Estamos ao vivo tanto no YouTube quanto no Facebook. Se você está no YouTube, aqui ao lado do vídeo você encontra o chat. Fique à vontade para mandar a sua opinião, a sua pergunta, a sua sugestão, a sua dúvida. O espaço está inteiramente à sua disposição. E lembre-se, embaixo aqui do vídeo você encontra o botão de inscrição no nosso canal do YouTube. Estamos quase atingindo a impressionante marca de 1 milhão de inscritos. Com a sua ajuda, tenho certeza de que bateremos essa meta muito rapidamente. Muito obrigado a você também que vem chegando pelo Facebook, onde o Conversa Afiada já ultrapassou a marca de 1 milhão de seguidores. Conto desde já com a sua participação. Nesta edição do Destaque Afiado, eu, Leonardo Miazzo, editor da TV Afiada, terei o prazer de receber o deputado federal Rogério Correia, do PT de Minas Gerais. Deputado, seja muito bem-vindo ao Conversa Afiada, à TV Afiada. Grande prazer recebê-lo, tudo bem? Tudo bem, Leonardo? Prazer é meu de estar aqui com Conversa Fiada. É um prazer estar com vocês. Os desafios são grandes dessa nossa conjuntura política e vocês fazem um papel muito importante na defesa da democracia e na denúncia do fascismo no Brasil. Então, é um prazer estar com vocês no Conversa Fiada. Prazer é todo nosso. Desde já agradeço a quem vai chegando: Edilo Santos, Renata, Fabrício Espínola, Rogério Santos Rosário, Fernanda Congílio, Maria Lúcia Vilela, Michel Snyder, Luiz Fidelis. Você que vai chegando, deixe o seu like aqui neste vídeo. Lembre-se de se inscrever no canal. Bom, deputado, essa terça-feira começou como um verdadeiro terremoto em Brasília, que foi a deflagração da chamada Operação Placebo pela Polícia Federal com autoridade. Começou como um verdadeiro terremoto em Brasília, que foi a deflagração da chamada Operação Placebo pela Polícia Federal, com autorização do Superior Tribunal de Justiça, que cumpriu 12 mandados de busca e apreensão no Rio de Janeiro, um deles no Palácio Laranjeiras, que é a residência oficial do governador Wilson Witzel, e outro na casa dele, no Grajaú. Essa operação que apura em tese as suspeitas em torno de desvios na saúde do Rio de Janeiro, envolvendo inclusive a construção de hospitais de campanha para atender a pacientes infectados com o novo coronavírus. Até aí, nenhuma grande novidade. O que chamou a atenção de muita gente, deputado, foi o fato de deputados ou de pessoas públicas ligadas ao bolsonarismo terem, no mínimo, antecipado essa operação da Polícia Federal. Por exemplo, a deputada federal Carla Zambelli, ultra-bolsonarista do PSL de São Paulo, disse na segunda-feira à Rádio Gaúcha que operações estavam na agulha para sair, mas não saíam. E disse ela: a gente deve ter nos próximos meses o que a gente vai chamar talvez de covidão. Antes disso, no último sábado, o deputado doutor Serginho, deputado estadual bolsonarista no Rio de Janeiro, disse que em breve um Uber Black chegaria ao Palácio das Laranjeiras, referindo-se aí aos carros pretos da Polícia Federal. Isso no último sábado. Então, deputado, tudo isso gera ainda mais dúvidas relacionadas à interferência não só de Jair Bolsonaro, mas de figuras de todo o bolsonarismo nos trabalhos da Polícia Federal. Gostaria de saber como o senhor recebeu essa operação nesta terça-feira. Olha, Leonardo, tem cheiro de polícia política, tem cheiro de armação, cheiro de política no meio dessa investigação. É muito estranho. Você citou a Carla Zambelli e ela nunca fica com a boca fechada. Então, sempre da boca dela aparecem coisas estranhas e ela vai ela própria se delatando e delatando aos seus. Então, já é costumeiro saber que ela fala muito, às vezes fala pelos cotovelos. E ela falou isso na rádio lá do Rio Grande do Sul, na Gaúcha, e levantou, portanto, essa suspeita. Mas eu queria chamar a atenção que, antes dela também, outra pessoa falou isso naquela fatídica reunião do dia 22 do Ministério, se é que aquilo pode se chamar de Ministério, o Fascistério do Bolsonaro, que foi a Damares, né? E também disse que governadores seriam presos, prefeitos seriam presos. Sinceramente, a Damares
devia saber de alguma coisa que ouviu dizer, porque também ninguém ia passar a ela o conteúdo de tudo. Mas já mostra que havia, por dentro do governo, uma operação, que eu digo que é uma contraofensiva, pela defensiva que se encontra o Jair Bolsonaro, e com todas as investigações que tem contra ele, contra os filhos, todo aquele problema do próprio vídeo. Então, eu acho que eles apressaram uma operação. É claro que o conteúdo dela, se houve crimes, se houve desvio de recursos, isso será acompanhado. Mas o problema é que eles fazem isso e já apontam outros governadores. Agora estão falando em governador do Pará, governador do Amazonas, falam que isso pode resvalar em governador também de São Paulo. Então, é uma ofensiva que é uma utilização de uma espécie de polícia política para poder colocar o bolsonarismo como combatente da corrupção e, com esse discurso, justificar teses autoritárias. É isso que é o problema dessa operação. Inclusive, deputado, há pouco menos de uma hora, nós publicamos no Conversa Afiada uma declaração interessante do Flávio Bolsonaro, senador filho do presidente Jair Bolsonaro, dizendo o seguinte, chamando Witzel de traidor e dizendo que ele precisará de muito tempo para se defender. Diz aqui, Flávio, pelo que tenho ouvido, isso não é nada perto do tsunami que está por vir. Ou seja, essas figuras do bolsonarismo, essas figuras da linha de frente do bolsonarismo não se preocupam mais em tentar maquiar essas declarações. As declarações são abertas. Flávio Bolsonaro dizendo textualmente que vem aí um tsunami para atingir o governador Wilson Witzel, né? E, ao mesmo tempo, diz que Queiroz é uma pessoa boa e honesta. Não se preocupa. É um trabalhador, viu, deputado? É um trabalhador, segundo o Flávio Trabalhador, imagina. Isso. Significa também que eles não se preocupam nem com a retaguarda. Se eles arrumarem alguma coisa para ir para o ataque, se dane o resto, passa a ser aquela verdade. Como eles vão utilizar da Polícia Federal, dos bolsomínios, dos fake news, então eles lançam uma contraofensiva. E até o Flávio Bolsonaro, que estava tendo que justificar um monte de coisas que ele está respondendo, ele já passa para o ataque e para a ofensiva. É impressionante. Isso nós temos que vincular aos outros acontecimentos. Não são poucos acontecimentos que têm mostrado uma ameaça de autoritarismo, de endurecimento autoritário por parte do governo Bolsonaro. E ele não recua. Hoje, Leonardo, eu estava acompanhando agora a sessão, ainda está tendo a sessão da Câmara de Deputados. E o presidente Rodrigo Maia fez um discurso que, chamando a unidade em torno da democracia, etc. Um discurso que, vamos dizer, não é errado, mas completamente insuficiente, porque não se combina esse jogo com o governo Bolsonaro. E ele não está a fim de fazer esse jogo democrático. Nós não vivemos num período normal da democracia e da história brasileira. Nós vivemos sob a égide de um golpe que foi dado e que eles procuram aprofundá-lo. E, para exercer esse ultraliberalismo, que vai aprofundar a miséria, a recessão econômica, vai aprofundar o desemprego, com a pandemia, vamos ter uma crise econômica e social profunda, mais a crise da pandemia, para tudo isso, eles, para consolidar esse tipo de governo, eles sabem que, num regime democrático, é muito difícil, porque começa a enfrentar a oposição popular, que já, vislumbrando o que é o governo Bolsonaro, começa a se opor, e hoje o índice de desaprovação dele já é muito maior do que de aprovação, já bate na casa, segundo a XP, de 50% de ruim e péssimo, e apenas 25% de ótimo e bom. Tem um governo que começa também numa descendência popular, mas, ao mesmo tempo, começa também a enfrentar as denúncias que são feitas e o próprio processo democrático no Supremo Tribunal Federal, na própria Câmara Federal, no Congresso Nacional. Então, eles vão encurtando o espaço democrático. Aparecem figuras como o general Heleno a dizer que qualquer coisa pode vir uma guerra civil. O filho antes falou do AI-5, o próprio Bolsonaro invade o STF num dia e a Procuradoria-Geral da República, PGR, no outro. Então, há uma ofensiva autoritária muito grande.
Então, eu, observando o discurso do Rodrigo Maia, pensei, ele é um discurso que não mede o que é o autoritarismo e o que é o presidente Bolsonaro e a sua versão fascistoide, né? Então, você não pode enfrentar isso simplesmente chamando a humanidade, que eles não querem. Eles querem infringir um outro tipo de governo autoritário no Brasil. Muito perigosa a situação que nós vivemos. Se não houver uma reação forte dos poderes, especial do poder legislativo, nós vamos ficar vendo eles avançarem nesse autoritarismo passo a passo. Essa medida de hoje eu vejo assim, para quem quer retomar uma ofensiva, inclusive junto à população, para justificar medidas autoritárias que estão por vir. Daqui a pouquinho a gente vai abordar o assunto General Heleno. Isso é importante porque o deputado Rogério Correia protocolou um pedido de impeachment do general Augusto Heleno. Vamos falar sobre isso daqui a pouquinho. A Ana Garcia dizendo aqui que esperava um discurso mais duro do Rodrigo Maia. Não tem sido comum ver um discurso mais duro de Rodrigo Maia nesses últimos tempos. A Pablo Tamborini participando aqui, Cleide Rodrigues, Ana Garcia, Clodoaldo Cordeiro, muita gente chegando. Muito obrigado a todos que estão mandando suas mensagens. Depois, deputado, depois dessa deflagração da chamada Operação Placebo, o governador do Rio, Wilson Witzel, fez um pronunciamento ali na porta do Palácio Laranjeiras, dizendo que continuará lutando, abre aspas, contra esse fascismo que está se instalando no país, contra essa nova ditadura de perseguição, fecha aspas, foram as palavras aí do governador Wilson Witzel. Sempre importante lembrar que o Wilson Witzel se elegeu apoiando-se no discurso extremista de Jair Bolsonaro. No início do governo Bolsonaro, tentou se contrapor ao presidente, se apresentando como uma força da extrema-direita, uma força eleitoral que pudesse se contrapor a Bolsonaro, falou até em atirar na cabecinha, né? Dizendo ali, tentando se referir ao combate ao crime organizado no Rio de Janeiro, e agora, como tantas pessoas avisaram que aconteceria, ele vem sendo mais uma vítima do chamado gabinete do ódio, das artimanhas do bolsonarismo, assim como o governador de São Paulo, João Dória, que também tem sido um dos alvos principais do chamado gabinete do ódio. Como o senhor avalia essa questão? Estou lembrando agora do editorial do Estadão, né? Todos que passaram a cabeça passaram a mão na cabeça do Bolsonaro deviam fazer autocrítica, mas, infelizmente, não fazem, pelo menos na força que deveriam. Hoje, o Estadão quis comparar Bolsonaro com Lula. Ou seja, erraram, apoiaram Bolsonaro, deram guarida para que nascesse esse governo autoritário. Hoje, os jornalistas, né, a imprensa, não pode nem cobrir mais a agenda do presidente da República porque são ofendidos por uma horda de fascistas que ele escolhe a dedo para estar ali, não permitindo que os jornalistas trabalhem, que faz parte do fascismo. E era assim também na Alemanha, era assim na Itália, Mussolini. Eles colocam uma horda para que não deixe, inclusive, que a verdade apareça, que a imprensa trabalhe. Então, eles agem minuciosamente dessa forma. E o Estadão, até hoje, quer fazer um desserviço comparando isso com Lula. Esquecendo que Lula foi um presidente que, por exemplo, nomeava todos os mais votados na Procuradoria-Geral da República, respeitava os poderes e saiu com 87% de aprovação, respeitando o processo democrático. Então, fazer uma comparação dessa, ou é má fé, né, ou as duas coisas juntas, má fé e também falta de consciência, né, social e política das coisas. Mas me lembro também o Witzel e o Dória. O problema é que o Bolsonaro ele precisa ter ali os seus 25%, 30%, que ele acha que não cairia dele, para poder manter uma aceitação que lhe dê a condição de ir para um segundo turno das eleições. E, para isso, ele tem que brigar, inclusive, com aqueles que foram aliados dele, mas que podem ser uma sombra para ele. O Dória e o Witzel são, evidentemente, parte desse procedimento. Então, ele parte para cima desses também. Como o centro foi a reboque do Bolsonaro durante as eleições e no segundo turno foi com ele, ele pensa exatamente isso. Olha, assim como o Estadão bate em mim, mas bate no Lula, ele ficará comigo de novo.
E esse chamado centro também virá comigo. Então, essa é a cabeça que Bolsonaro age. E como o centro não consegue romper, do ponto de vista da política econômica, por exemplo, com o ultraliberalismo, a possibilidade que isso aconteça é real. Então, esse é o trabalho que o Bolsonaro faz. Ele mantém os seus ultra-radicais na expectativa de que o centro também estará com ele posteriormente. Então, nós vivemos uma situação que, se nós não fizermos um enfrentamento mais radical no sentido de questionar o bolsonarismo, ele corre o risco de se reciclar e, quem sabe, tentar disputar uma eleição com chance de vitória. Então, é preciso, primeiro, uma unidade de esquerda e é preciso atrair um campo mais democrático. O discurso do Rodrigo Maia, concordo, né, com a companheira, foi um discurso muito soso, muito sem tempero, um discurso de quem não está compreendendo o que é o governo Bolsonaro. Portanto, completamente insuficiente para enfrentar essa etapa da luta política que nós estamos tendo no Brasil. Rodrigo Maia usou até o termo pacificação dos espíritos, né? Foi até metafísico o presidente da Câmara. Eu queria só frisar esse ponto relacionado ao editorial do Estadão. Para quem não teve a oportunidade de ler, esse texto já abre da seguinte forma. Não há dúvidas, Jair Bolsonaro e Lula da Silva nasceram um para o outro. Tanto o presidente como o chefão petista se associam na mais absoluta falta de escrúpulos em níveis que fariam até Maquiavel corar. Isso no dia seguinte ao anúncio por parte de veículos importantíssimos para o Brasil, Folha de São Paulo, Grupo Globo, Band, Correio Brasiliense, Metrópolis, todos esses veículos dizendo que abandonariam a cobertura do Palácio da Alvorada por falta de segurança. Palácio da Alvorada, a frente do Palácio da Alvorada é onde fica posicionada aquela claque de apoiadores de Jair Bolsonaro, aquela claque cada vez menos numerosa, cada vez mais violenta, mais radical, constantes ameaças, xingamentos a jornalistas. E aí, um dia depois de os veículos precisarem abandonar a cobertura do dia a dia do presidente da República, o Estadão publica um editorial como esse, tentando estabelecer uma falsa comparação, uma falsa equivalência entre Lula e Jair Bolsonaro. Lembrando, deputado, que o Estadão foi aquele jornal que publicou o inesquecível editorial da escolha difícil na véspera do segundo turno, referindo-se ali à disputa entre Fernando Haddad e Jair Bolsonaro. Era, na opinião do Estadão, uma escolha muito difícil entre Haddad e Bolsonaro. E o senhor, inclusive, foi vítima também dessa postura da imprensa que o nosso saudoso Paulo Henrique Amorim tanto chamou de PIG, né, o Partido da Imprensa Golpista. O senhor, em 2011, até por ocasião da nossa inesquecível lista de Furnas, foi alvo da ferocidade da revista Veja, né, naquela sua constante tentativa de proteger o deputado Aécio Neves. E a Veja é um dos tantos veículos que constantemente pregam que o PT deveria fazer a sua autocrítica. Agora, será que nós veremos, deputado, esses veículos da grande imprensa fazendo uma autocrítica, admitindo que foram responsáveis, sim, pela ascensão de Jair Bolsonaro ao poder? A Globo demorou 50 anos, né, para fazer uma pequena autocrítica do apoio que deu à ditadura militar, uma pequena autocrítica. Aliás, a melhor figura que nós temos da Globo foi quando ela foi obrigada a ler a carta de Leonel Brizola, né? Dizia bem o que era o golpismo da Globo, carta histórica, lida pelo Cid Moreira, né? Foi obrigado a fazer aquela leitura da carta do Brizola. Esses órgãos de imprensa, o Estadão hoje, é exatamente a face do que Bolsonaro acredita. Bolsonaro faz o que faz, diz, na hora H vão vir com a gente. Tanto o Estadão, quanto os órgãos de imprensa, quanto o centro. E o discurso do Rodrigo Maia, nesse sentido, é preocupante. Porque o que ele tinha que dizer é, olha, eu vou chamar aqui o general Heleno, ele tem que explicar que guerra civil é essa. O parlamento não pode se ajoelhar e se curvar à ameaça feita pelo general Heleno e pelo próprio Bolsonaro, que vive ameaçando fechar o Congresso, e esse fim de semana fez a mesma coisa. Aí o Congresso vai pedir unidade com Jair Bolsonaro, fazer um apelo a um fascista para que ele se comporte democraticamente. Sinceramente, o discurso foi, nesse aspecto, um traquezinho que alimenta o Bolsonaro para que ele continue com a sua ofensiva, que ele hoje, inclusive, deu mais um passo com essa operação
lá no Palácio das Laranjeiras, no Rio de Janeiro. Olha, esse método, eu conheço ele bem. O Aécio Neves era mestre para fazer isso. Claro que com diferença, mas eu fui deputado estadual aqui em Minas Gerais 4 mandatos. Um deles foi com Aécio Neves, outro com Anastasia, também do PSDB. E eles tinham aqui esta característica também. A irmã dele, que era Andréia Neves, ela comandava a comunicação do governo Aécio. O nome que nós apelidamos era Gebel das Alterosas. Ela controlava a imprensa com mãos de ferro e com muito recurso financeiro. Aécio não era fácil, não. Então, ele tinha aqui os jornais de Minas, a imprensa mineira, toda na mão. O Tribunal de Justiça nem se diz. Coisa que agora vamos prestar atenção, porque Bolsonaro está fazendo a mesma coisa com o Superior Tribunal de Justiça, o STJ, que está autorizando agora estas operações da Polícia Federal, assim como o presidente do STJ, que, aliás, é mineiro, também aécista e bolsonarista antigo. Ele foi um dos que, por exemplo, para o próprio Estadão, negou o direito de ter acesso ao teste que o Estadão tinha ganhado nas instâncias inferiores. Ele se serviu ao papel de dizer que a imprensa não podia ter direito ao acesso ao teste, depois de todas as outras instâncias, dar ao próprio Estadão esse direito de ter acesso ao teste. Pois ele foi lá e bancou que não haveria isso, não fosse o caso ir para o Supremo Tribunal Federal com Lewandowski, e o Bolsonaro sequer tinha entregue esse teste, que eu tenho dúvida também sobre o que ele entregou. Mas o Estadão foi vítima também disso. Então, o STJ era um controle aqui do Tribunal de Justiça do Aécio muito grande. Controlava o Ministério Público, que ele indicava sempre o terceiro colocado. O Bolsonaro não foi nem o terceiro, né? Não respeitou nem a eleição, mas era mais ou menos a mesma característica. Com isso, o Aécio tinha um controle aqui em Minas Gerais muito grande para ser o candidato das elites. Ele era o queridinho das elites mineiras e acabou conseguindo, dentro do PSDB, se transformar no candidato. Mas, para isso, ele aprontou muito. Era muito Caixa 2, Furnas, Cidade Administrativa, CEMIG. Essas denúncias eu apresentei todas. Quando o Aécio quis ser o candidato a presidente da República, da chamada lista de Furnas, foi para a Assembleia Legislativa e tentaram caçar o meu mandato na Assembleia Legislativa, depois foram ao Ministério Público, eu fiquei 5 anos respondendo ao Ministério Público, centavo por centavo de minha prestação de contas, tudo para ajudar Aécio Neves durante esse período. O jornalista Carone foi preso, porque eles diziam que ele era a parte de comunicação da quadrilha. Eu era do eixo político da quadrilha. E tinha o eixo da falsificação da quadrilha, que era o Nilton Monteiro, que era um lobista que denunciou a lista de Furnas, e assessores meus que eles colocaram nessa quadrilha imaginável da revista Veja. Eles publicaram ela no fim de semana, o jornal Estado de Minas fez um editorial pedindo a cassação do meu mandato, e no dia seguinte, deputados aécistas entraram com pedido de cassação no meu mandato. Então, isso é conhecido, né? Agora, imagina o Bolsonaro tendo condições de aplicar isso com controle com a Polícia Federal, controle da Procuradoria-Geral da República. Imagina onde nós vamos chegar se os poderes não responderem a isso. E é isso que é angustiante, é preciso responder. Inclusive, no final de abril, deputado, a Procuradoria-Geral da República denunciou o Aécio Neves, hoje deputado federal pelo PSDB de Minas, por embolsar 65 milhões de reais em propina de duas construtoras, a Odebrecht e a Andrades Gutierrez. Agora depende do STF a decisão de aceitar ou não a denúncia da PGR. Agora, é inegável, deputado, e talvez nós falemos isso ainda muito pouco, que Aécio Neves tem grande responsabilidade também pela ascensão de Jair Bolsonaro. Afinal de contas, o Aécio Neves foi um dos grandes responsáveis pela desestabilização do governo Dilma Rousseff, até mesmo antes de Dilma Rousseff assumir o seu segundo governo. Todos vão se lembrar das denúncias, as supostas denúncias, as falácias de Aécio Neves, de que houve fraude na eleição, de que ele pediria recontagem dos votos, de prometer que a Dilma não poderia governar, e de fato ela não governou a partir de 2015.
e muito pouca gente mostra a responsabilidade de Aécio Neves na ascensão de um projeto autoritário no Brasil. Isso é importante sempre deixar claro também, muito embora ele continue sendo constantemente blindado pela justiça brasileira, né, deputado? Com certeza. Ele, depois que perdeu as eleições, jurou que não ia deixar a Dilma governar, se aliou às elites brasileiras para isso. Ele também era um aliado do empresariado maior aqui de Minas todo. E nessa ocasião, ele também se juntou à Fiesp e outros e não deixaram Dilma governar. Politicamente, ele tinha muita influência, se juntou com Eduardo Cunha, foi um dos responsáveis pela eleição do Eduardo Cunha, e, a partir daí, com a amizade que também tinha com a Lava Jato, com Sérgio Moro, que fingia que não sabia do que era o Aécio Neves, ele, então, foi um dos que comandaram, sim, esse golpe. Quando o Moro teve na Câmara Federal, ainda ministro, logo no início, e foi responder a problemas que nós o convidamos, ou convocamos, se ele fosse à Câmara, eu falei isso na cara do Moro, que ele era amigo do Aécio, e os deputados da Nara, foi uma revolução, como se eu tivesse xingado o Moro de ser amigo do Aécio. Falei, o Aécio realmente perdeu força. E todo mundo xingando, que eu falei que ele era amigo do Aécio, mas todo mundo sabia que era, né? Tem aquela famosa foto na Isto É, que está lá Alckmin, Aécio, Moro e Serra. Parecia o complô dos tucanos com o Moro, né? Então, a Lava Jato... Inclusive, ontem, deputado, ontem a deputada Carla Zambelli descobriu, inclusive disse publicamente, que Sérgio Moro protegia o PSDB e tinha predileção por condenar petistas, né? Ela demorou um pouquinho, mas você viu, né, deputado? Até a Carla Zambelli admite isso. Até a Carla Zangada. Agora, deputado, a gente precisa passar para um outro tema muito importante, que inclusive motivaria essa entrevista, que é o pedido de impeachment do general Heleno, Augusto Heleno, ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, por crime de responsabilidade. Vale lembrar que na última sexta-feira, pouco antes de vir à tona aquela reunião ministerial absurda que escancarou o que é o governo de Jair Bolsonaro, ministro Augusto Heleno publicou uma nota, que na verdade era uma ameaça descarada ao Supremo Tribunal Federal, dizendo que poderia haver consequências imprevisíveis se se confirmasse a apreensão do celular de Jair Bolsonaro. Aí, no sábado, o ministro da Defesa disse que endossava as palavras de Augusto Heleno. No domingo, militares da reserva, todos eles ali com mais de 75 anos, os famosos militares, né, de pantufas, de pijamas, dizendo também que concordavam com Augusto Heleno e que, inclusive, poderia haver uma guerra civil no nosso país caso se confirmasse a apreensão do celular de Jair Bolsonaro. Em primeiro lugar, deputado, por que o senhor decidiu apresentar o pedido de impeachment de Augusto Heleno? E, em segundo lugar, o senhor acredita que seja possível tirá-lo do cargo de ministro-chefe do GSI? Olha, é preciso que a gente reaja à ofensiva autoritária que o governo Bolsonaro está fazendo. O general Heleno é peça disso, não é a primeira vez. Primeiro é preciso ver o passado dele. Ele era ligado ao setor mais duro do regime militar e da ditadura militar e reproduz isso agora no governo Bolsonaro. Quer falar em nome das Forças Armadas, sempre se remetendo a passados ditatoriais. Então, ele sempre faz ameaças neste tom. Dizer que pode haver uma guerra civil, dizer que institucionalmente o país está em risco porque o presidente da República está sendo investigado, isso foi um recado que ele deu muito duro. E o pior, vem o ministro da Defesa dizer que o recado que ele deu, ele tinha razão em ter dado. Ora, como é que a gente reage a isso? Não pode ser simplesmente fingindo que isso não existiu. Ele é responsável pelas relações institucionais. Então, ele tem que ir ao Congresso Nacional e explicar o que ele quis dizer com isso. Então, a primeira medida que nós fizemos foi uma convocação, tanto eu quanto a deputada Margarida Salomão. Esse pedido está lá. Eu, hoje, quando o Rodrigo Maia começou a falar, eu pensei que ele ia dizer, olha, vamos acatar o requerimento do deputado Rogério Correia, da Margarida Salomão, e vamos convocar o general Heleno para vir explicar e para ele mostrar respeito à democracia. É o mínimo que nós tínhamos que fazer.
Bem, se a Câmara não faz, eu não vou ficar parado. Então, nós apresentamos também ao STF um pedido de impeachment, porque ele ameaçou até o próprio STF. E o STF tem a capacidade de impeachmá-lo. O que que significa isso? Ele feriu a Constituição, atacando o processo democrático brasileiro e ameaçando a democracia. Isso é crime grave, que é passível de impeachment na Constituição e também na legislação que determina o que é um crime de impeachment, que é o crime comum e de responsabilidade. Então, nós entramos com um pedido de crime de responsabilidade, mas pelo crime comum entraram também o PDT, o PSB e o PSOL, se eu não me engano. Então, o Supremo pode também ele colocar ordem neste processo democrático, assim como a Câmara. Nós não podemos desistir disso. Se, neste momento, a gente faz um apelo a que o Bolsonaro tenha bom senso e respeite o processo democrático, é realmente não entender os recados que ele tem dado. Eu falei alguns aqui, mas são muitos os recados que ele dá de que ele pode e quer fazer um distanciamento do processo democrático. Né? Vamos lembrar, por exemplo, o dia em que ele foi ao Supremo Tribunal Federal, sem ser convidado pelo Toffoli, de última hora, para quem desse um recado: olha, vocês dão um jeito aí, porque eu vou mandar abrir aí, eu vou acabar com o isolamento social e o Supremo está nos atrapalhando. E levou lá os empresários que foram fazer lobby com ele. Um desrespeito desse ao Supremo é, evidentemente, um sinal do presidente da República que ele pode, qualquer hora, quem sabe, fazer o que o filho dele falou na campanha, né? Mandar fechar o Supremo com um cabo e um soldado. Um cabo e dois soldados. Né? Não vamos também desfazer do Supremo de jeito. Dizer que eram dois soldados. Um cabo e dois soldados. Pois, não é possível que o Supremo não entendeu esse recado. Agora, o general Heleno diz que, se o Supremo fizer algo que o Supremo fez, que foi institucional, ele tem uma solicitação dos partidos políticos para investigar o celular, ele remeteu isso à Procuradoria-Geral da República. Foi isso que o Celso de Mello fez. Eles ameaçaram o Supremo e o Celso de Mello tem sido ameaça depois do presidente da República. Vamos lembrar desse também. Bolsonaro chegou a insinuar a própria prisão do Celso de Mello, que poderia ter cometido crime de abuso de autoridade. Colocou isso no Twitter. Então, veja bem, não há limites para o bolsonarismo. É preciso compreender que esse bolsonarismo ele tem três vertentes. O ultraliberalismo do Paulo Guedes, do qual eles não abrem mão, e por isso estão prometendo depois mais arrocho, mais recessão econômica, mais miséria, mais desemprego, dizendo que vão agir dessa forma. E aí é que está o pacto dele com as elites brasileiras. Por isso o grande empresariado não rompe com ele, nem o centrão e nem o centro rompe com ele, porque eles têm uma unidade na política econômica contra a maioria do povo brasileiro, os trabalhadores. Isso é que os unifica. Mas ele tem também o braço do obscurantismo. O obscurantismo faz parte também desse núcleo do governo Bolsonaro. E esse obscurantismo não respeita a ciência, não respeita a educação. A reunião ministerial foi cheia de exemplo disso, né? Depois, o Paulo Henrique Amorim estivesse aqui, ele ia fazer uma enquete. Né? Qual o pior ministro daqueles todos que falaram lá? A enquete é duríssima, viu? Para saber. Bem, seria qual a opção todas as anteriores, viu, deputado? Todas as anteriores, porque ali foi duro. Mas, imagina. Então, esse é o outro braço dele, esse obscurantismo. Aí não se respeita a ciência, a educação, nada. Uma faceta dele, se aproxima de um determinado fundamentalismo religioso para ter uma base de massa que, junto com milícias e autoritarismo, possa dar sustentação ruidosa ao governo dele. E o terceiro braço dele, que é o autoritarismo, que ele procura todo o tempo fortalecer e, se puder, exercê-lo. Então, o general Heleno faz parte disso. Por isso, chamá-lo ao Congresso, convocá-lo lá e pedir ao Supremo que o afaste, é dizer ao Bolsonaro: tem limites. Nós não vamos curvar para este limite autoritário. Então, isso é que precisa ser feito.
discurso chamando Bolsonaro à unidade não resolve. Conclui essa parte dizendo o seguinte: custou, mas finalmente o PT, o PSOL, o PCB e também as entidades populares entraram com o procedimento de impeachment. Isso foi importante, porque cria um movimento fora Bolsonaro, que é um movimento, aí sim, com os trabalhadores e com o povo, um movimento de massa, que precisa requerer o fim do governo Bolsonaro. É impossível combater a pandemia, salvar vidas, recuperar a economia brasileira e manter a democracia. Essas três questões, com Bolsonaro, são incompatíveis. Por isso, a sociedade precisa ser chamada a mobilizar. Em relação a isso, deputado, como o senhor fez bem alusão à última pesquisa XP e PESP, uma pesquisa do mercado, 58% dos entrevistados classificaram como ruim ou péssima a atuação de Jair Bolsonaro em meio à pandemia. Já são mais de 30 pedidos de impeachment que repousam na gaveta do presidente da Câmara, Rodrigo Maia. Eu quero fazer uma pergunta ao senhor e também ao pessoal que está acompanhando a nossa live. Pode responder aqui no chat do YouTube e do Facebook. O Rodrigo Maia claramente não tem a menor disposição de sequer analisar esses pedidos de impeachment. Ele tem demonstrado isso. Na semana retrasada, Bolsonaro disse que ele e Maia estavam voltando a namorar. Hoje, Maia, mais uma vez, fez o tal do discurso pacificador e é difícil pacificar quando do outro lado está Jair Bolsonaro. A minha pergunta é, deputado, diante dessa má vontade de Rodrigo Maia, como é possível levar adiante a palavra de ordem fora Bolsonaro? Hoje, o ministro Luiz Roberto Barroso, que assumiu a presidência do Tribunal Superior Eleitoral, disse que colocará em julgamento nas próximas semanas uma ação que pede a cassação da chapa Jair Bolsonaro e Hamilton Mourão. Então, existem essas duas possibilidades: pedido de impeachment no parlamento e essas ações que pedem a cassação da chapa no âmbito do judiciário. O senhor acredita que existe uma possibilidade em um desses dois caminhos? Tem um terceiro, Léo, que é importante, que é a denúncia que o Celso de Mello ou o Alexandre Moraes possam vir a fazer do Bolsonaro, junto com a PGR, que é a investigação que eles estão fazendo da denúncia do Moro de interferência na Polícia Federal, que essa está com o Celso de Mello, ou da interferência do Bolsonaro no processo democrático. Embora o Alexandre Moraes ainda não esteja investigando o Bolsonaro, nós solicitamos que o Bolsonaro fosse inserido também na investigação do atentado contra a democracia no Brasil, porque é óbvio, né, que aqueles... Foi idiota que ele usou, que a banda lá, a bandeira, quando ele precisa, os bostas. Isso, ele, isso. Os bostas que abanam a bandeira, sim, ele disse, dos apoiadores dele. Não agem sozinho, agem sob o seu comando e do gabinete do ódio. Então, o Supremo pode também fazer a denúncia e pedir a investigação à Câmara. A Câmara teria, por 2/3, que autorizar a investigação. Então, nós temos 3 alternativas. Agora, é claro que essas 3 alternativas elas dependem do que será a mobilização social, da queda ainda maior do Bolsonaro na população. Hoje nós temos essa dificuldade, nós não podemos sair às ruas com grandes manifestações, mas isso daqui a um tempo acontecerá. Então é preciso, desde já, fortalecer. Por isso, entrar com o impeachment popular foi fundamental. Ele dá à esquerda e àqueles que, democratas, uma linha de combate ao governo Bolsonaro e um centro de uma tática que mostre à população que é preciso remover esse governo para as coisas no Brasil melhorar, para melhorar a vida. Então, nós demos um passo à frente. Vamos ser vitoriosos ou não, depende desse movimento. Mas uma coisa é certa, agora, durante a pandemia, é preciso que a gente se fortaleça, que a população compreenda o que é esse governo. E, quando nós sairmos disso, nós vamos ter que fazer movimentos grandes dos trabalhadores, movimentos grandes do povo brasileiro, para o impedimento do Bolsonaro se consolidar. É uma possibilidade. O que nós não podemos é ficar como estávamos, cruzando o braço e achando que poderia chegar com Bolsonaro a 2022 sem que fosse rompido o processo democrático, sem um grande genocídio no Brasil.
e chegar a 2022 sem o país estar completamente arruinado, né? Porque eu falei do desemprego, da miséria, do que está por vir, mas hoje saíram os dados do desmatamento também. Coisa terrível, na Amazônia, no Cerrado, em todo local, aumentou o desmatamento de forma assustadora. Então, se depender do governo Bolsonaro, o Brasil vai chegar em 2022 liquidado. Então, esse é o debate que nós temos que fazer com a sociedade. Tomara que a gente consiga convencer o nosso povo a isso, e essa pressão popular acaba levando o próprio Congresso ou o STF a agir nesse procedimento, né? Esse Centrão, por exemplo, que o Bolsonaro agora está alinhado com eles lá, entregando cargos e mais cargos. O Centrão vai, absorve os cargos, mas se ele vê que os cargos são insuficientes para mantê-los lá no futuro, o Centrão sai, né? Afinal, tem ratos maiores que já abandonaram o barco do Bolsonaro, imagina isso. Então, quem diria que Roberto Jefferson seria o novo Bolsominion da praça, né, deputado? Sai Moro, entra Roberto Jefferson. Um rato grande entra um outro de outro estirpe, mas são ratos. Agora, deputado, eu não sei se o senhor concorda, mas o senhor disse sobre a importância de construir uma opinião pública favorável ao fora Bolsonaro. Bolsonaro tem se fiado muito nessa questão da suposta divisão entre economia e saúde em meio à pandemia. E é preciso também desmistificar e afirmar, mostrar à população que ele não está preocupado com a situação financeira da população brasileira. É muito importante mostrar isso, haja vista a humilhação a que esse governo submeteu milhões e milhões de brasileiros que precisavam obter acesso ao auxílio emergencial de R$600, que se dependesse do projeto original do governo seria de R$200, não de 600. E na semana passada, o ministro da Economia, Paulo Guedes, que é quem manda na economia, na agenda econômica do governo, quando perguntado sobre a possibilidade de estender o auxílio emergencial, disse o seguinte, deputado, abre aspas, se falarmos que vai ter mais três meses, aí ninguém trabalha, ninguém sai de casa e o isolamento vai ser de 8 anos, porque a vida está boa, está tudo tranquilo, e aí vamos morrer de fome do outro lado. Fecha aspas, foi o que disse Paulo Guedes, dando a entender que quando uma pessoa recebe R$600 como um auxílio emergencial, ela pode levar uma vida boa, tudo tranquilo, e ela não vai querer trabalhar. É o velho discurso de ataque a qualquer programa mínimo de transferência de renda, de assistência social, e mostra muito bem qual é a postura desse governo também diante da catástrofe econômica, né? Exatamente. Tudo que o Bolsonaro faz hoje em relação à pandemia é forçar as pessoas a sair de casa e não fazer o isolamento social. Aí você pode pensar que é o que ele diz, é o seguinte, eu faço isso para aquecer a economia. Mas não é verdade, porque o que tem sido feito no mundo inteiro é você associar as duas coisas, salvar vidas e planejar a retomada da economia, garantindo às pessoas que fazem o distanciamento social a condição de compra, o que garante também a economia. R$600 é um exemplo aqui no Brasil. Eles não queriam inicialmente, era nada. Depois falaram em R$200 e hoje é uma dificuldade para pagar. A mesma coisa em relação aos pequenos empresários e às microempresas. O Paulo Guedes, na reunião, dizer que vai ganhar dinheiro, porque ele vai emprestar aos bancos que vão emprestar aos grandes empresários, e com isso ele ganha dinheiro, mas que com o pequeno empresário ele só perde. É um recado claro também a esta pequena burguesia, aos pequenos comerciantes, aos microempresários, de que eles não têm nada a ver com o projeto da microempresa, não entra na condução do processo econômico do Jair Bolsonaro e do Paulo Guedes. O Paulo Guedes e Jair Bolsonaro são, sim, o lado da economia do grande empresário e dos banqueiros. O Paulo Guedes foi nítido nisso. Depois atacou os servidores públicos, disse que era uma granada no bolso dos inimigos. Ia ficar 2 anos. Não é com sem reajuste que eu estou falando, não. É com o salário todo congelado e com os direitos congelados. Também, portanto, dizendo que
serviço público e o Estado não terão papel nenhum na economia, nem para a retomada da economia. Então, na verdade, essa prática deles vai levar depois a que a crise econômica seja mais aguda. O Brasil já é o país que mais sofre também economicamente. É a moeda que mais se desvalorizou e é onde o PIB vai ter um déficit ainda maior, em torno de 5% a 10%. Nenhum outro país do mundo, a crise econômica está sendo tão intensa quanto no Brasil. E o Bolsonaro já diz, olha, e o Paulo Guedes, nós vamos continuar com essa política. Então, o trabalhador, o povo brasileiro, vai acabar compreendendo que, além de perder vidas, o Brasil foi colocado numa crise econômica de proporções enormes, que nenhum outro país passou por elas. E não retomou, portanto, do ponto de vista do povo, o crescimento econômico. Isso, pós-pandemia, pode levar a que a queda de popularidade do Bolsonaro seja ainda maior. De certa forma, isso já está acontecendo. Com certeza, inclusive estamos falando aqui sobre Paulo Guedes, naquela reunião tragicômica de 22 de abril, Paulo Guedes disse, abre aspas, tem que vender logo essa porra do Banco do Brasil, fecha aspas. Né? E basicamente essa é a única coisa que Paulo Guedes sabe fazer, né? Vender o que pertence ao povo, vender o que pertence aos cofres públicos. Afinal de contas, né, deputado, sabemos a quais interesses o Paulo Guedes está ligado, sempre esteve ligado, como ele construiu a sua fortuna. E é sempre importante também mostrar a perversidade, não só de Jair Bolsonaro, mas também de Paulo Guedes, porque em vários momentos nós vimos a grande imprensa tentando separar o governo Bolsonaro, tentando isolar Jair Bolsonaro e Paulo Guedes, como se eles fossem duas coisas diferentes e não duas faces de uma mesma moeda. Mas Paulo Guedes é tão perverso quanto Jair Bolsonaro. A agenda econômica de Paulo Guedes é o que dá sustentação também ao governo Bolsonaro, junto ao empresariado, junto ao Centrão, junto à parte da direita. É sempre importante mostrar, ao contrário do que boa parte da imprensa tentou fazer, que Guedes e Bolsonaro são dois lados de uma mesma moeda e precisam ser combatidos ao mesmo tempo, né, deputado? Você falou da questão econômica e é óbvio, o pacto ultraliberal entre eles ainda está coeso. Então, a direita com a ultradireita estão coesos nessa política ultraliberal. Só que isso, com a pandemia, começa a mostrar que, se já era falho, vai ser mais ainda. Antes da pandemia, nós já estávamos com 12 milhões de desempregados e o Brasil tinha crescido apenas 1,1% do PIB, menor que na época do Temer, com a reforma da Previdência e tudo mais. Este ano, sem pandemia, eles próprios já diziam que nós íamos crescer menos do que 1%. E, portanto, ia aumentar a miséria no Brasil. Mas eles iam manter dizendo que precisavam fazer outras reformas. Essas outras reformas é o fim completo do Estado na economia e também o desmanche da Constituição do ponto de vista de acesso do povo à educação, à saúde, a saneamento básico, à moradia. Enfim, a barbárie do capital assumindo no Brasil de forma de uma dimensão horrorosa, né? Coisa que não deu certo em lugar nenhum do mundo. Eles falam do Chile, quando fizeram isso em plena ditadura do Pinochet, e o reflexo está lá hoje. O Chile tem um reflexo do que aconteceu nesse período, que é uma tragédia, e mais nenhum lugar do mundo. Então, esse Paulo Guedes vem com uma cabeça de algo experimentado em 1983, no Chile, de uma ditadura. Agora, com a pandemia, o que se começa a discutir em todos os países, até nos Estados Unidos, é que, para ter esta retomada, há que se ter uma interferência do Estado na economia de planejamento de volta de crescimento econômico. Ele acena com o contrário. Então, uma hora rompe esse pacto ultraliberal, porque ele não está dando certo também, por exemplo, para o pequeno empresário, para o microempresário. Então, este pacto acaba se rompendo. Quando se romper esse pacto, aí a crise se aprofunda também do ponto de vista da crise econômica, né? Que já é grande para os trabalhadores e o povo, mas que começa também a cindir essa unidade das elites brasileiras em torno desse projeto ultraliberal. Nisto, a pandemia
ela será, vai cobrar a saída desta crise pós pela pandemia, vai cobrar outras ações. Como é que eles vão fazer? Manter o ultraliberalismo? É uma pergunta que pós-pandemia vai ser feita. Com menos 5%, menos 10% do PIB, vai adiantar vender Petrobras, Banco do Brasil, Eletrobras? Nós vamos manter essa política? Vamos vender a qual preço? Privatizar o SUS, né, deputado? Imagina só se nós não tivéssemos hoje o Sistema Único de Saúde. O Brasil já é o segundo país no mundo em número de casos de Covid-19, e essa tragédia só não é ainda maior porque nós temos o Sistema Único de Saúde, que tantas vezes esteve à beira de ser privatizado, de ser entregue à iniciativa privada. Imagine só o que nós viveríamos se não fosse o SUS nesse momento, né? E o Bolsonaro e o governo dele têm que responder pelas mortes, viu? Às vezes pergunta, ah, ser duro demais. Não, ele tem que responder pelas mortes, porque ele está incentivando a pandemia. Além dos R$600 que ele não paga, que é essa dificuldade, cadê o dinheiro dos estados e municípios que não chegou até hoje? Nós já provamos isso na Câmara há mais tempo. Ele fica chantageando prefeitos e governadores, isso que ele fez no Whitson hoje é outra chantagem, para que ele possa demover os governadores do distanciamento social. Então, é de uma política perversa, de tal forma que, ao povo, ele não paga os R$600 para o povo não ficar em casa, não aguentar, porque como é que fica em casa sem ter o que comer? Então, ele obriga as pessoas a sair. Agora, ele obriga prefeitos e governadores a também retirar o distanciamento social, porque não estão recebendo o recurso, que é óbvio, já aprovado por nós, que teria que ter chegado a estados e municípios. E depois me vem a confissão maior do Paulo Guedes, dizer, as pequenas empresas, essas não vão ter prejuízo. Está na cara por que o dinheiro não chega para os pequenos empresários agora, né? O crédito não chega porque o Paulo Guedes vai ser prejuízo. Para os grandes pode chegar, mas vão ter lucro, mas para os pequenos não. E aí... O pequeno empresário, comerciante, não adianta ele ficar tentando abrir o comércio, brigando com os trabalhadores para abrir o comércio, se ele não tem acesso a crédito. Então, ele tem que começar a questionar o acesso ao crédito. É preciso rachar essa base social do bolsonarismo aí também, para que essa crise entre eles se amplie, né? E ele vai acabar ficando com as milícias, que é o que ele fomenta o tempo inteiro, e com essa base fundamentalista. Mas isso é inferior aos 30% e muito, já está chegando em 25%, pode cair para 20%. Então, essa agonia do governo Bolsonaro, nós precisamos de ter consciência de que é necessário que a gente atue nisso e mostre também um caminho. Se eu pergunto às vezes, se a esquerda estivesse governando, o que nós íamos fazer? Nós estamos vendo vários outros governantes fazerem isso, mesmo que não seja de esquerda. Primeira coisa é unificar o país mesmo. É dizer que, nesta hora, tem que combater o coronavírus. Então, é preciso olhar, do ponto de vista da ciência, o que significa diminuir o máximo possível a pandemia, salvar vidas e planejar a recuperação econômica. Qualquer governo sensato estaria fazendo isso. E onde isso tem sido feito, tem sido um sucesso, tanto para minimizar o número de mortes, como tem sido também para recuperação mais rápida da economia. Aqui não, aqui tudo vai ser atabalhoado. E como as pessoas estão saindo desordenadamente por influência do Bolsonaro, você também não planeja a recuperação econômica e o problema da pandemia vai se agravando. Então, nós já estamos no segundo país com mais infectados. E o presidente da República, que é culpado por isso, fala, e daí? Eu não sou coveiro. É isso. Deputado, nós vamos aqui nos encaminhando para o final dessa entrevista. Eu queria fazer uma última pergunta para o senhor, porque é um tema recorrente aqui nos comentários. Nós estamos aqui falando sobre o derretimento da popularidade de Jair Bolsonaro, que já tem cerca de apenas, né, 1/4 do eleitorado, segundo a última pesquisa XP e PESP, mas eu vejo muitos dos nossos internautas preocupados com as divergências no campo progressista. Muitos falando aqui da falta de entendimento, por exemplo, entre o presidente Lula e Ciro Gomes pelo lado do PDT. Como o senhor vê essa questão, esse aumento na divergência entre PT e PDT
principalmente desde as eleições de 2018, o senhor acha que seria importante uma resposta unificada do campo progressista para esse eleitorado que está descontente, está decepcionado com os rumos do governo Bolsonaro? Acho que devíamos e temos que trabalhar para ter uma resposta comum. O Léo, lá na Câmara Federal, a gente faz isso, temos exercitado isso. PT, PDT, PCdoB, PSOL, PSB. A gente procura sempre ter ações conjuntas na Câmara que mostrem essa unidade. Do ponto de vista eleitoral, mais para frente, vamos ter que ver. Agora, sinceramente, o Ciro tem tido uma postura de não ajudar a buscar essa unidade. Às vezes reclama do hegemonismo do PT, mas dentro do Congresso ele tem dado referências ao contrário desse hegemonismo. O PT, por exemplo, assim que iniciou essa legislatura, nós apoiamos a candidatura do Freixo como presidente, como candidato da esquerda à presidência da Câmara. Nós não lançamos candidato do PT. Também ficaram como nossos líderes, na época, o Molon, pelo PSB, e a Jandira Fegali, do PCdoB. O PT ficou o primeiro ano sem, inclusive, lideranças da oposição e da minoria, para costurar um acordo que nós fizemos de convívio dentro da Câmara Federal. Isso tem que ser feito, né? A gente espera que até lá haja um convencimento disso. Acho que se também o Ciro tem uma posição de não apostar nessa unidade, isso acaba afastando o Ciro desta hipótese de ser uma alternativa. E não vai conseguir ser uma alternativa com o outro lado. O centro não vai confiar no Ciro Gomes. Então o Ciro precisava ser mais Brizola uma hora dessa, né? Compreender, sim, que é preciso que tenha essa unidade. É claro que o PT tem que fazer a parte dele também, mas eu sou um dos que luto muito para que a gente possa ter uma unidade da esquerda e apontar para isso desde já, desde as eleições agora municipais, Rio Grande do Sul, por exemplo, Porto Alegre, o PT já vai apoiar a Manuela, o PCdoB. Então, vamos lançar candidato. É um sinal do partido. Também a mesma coisa em relação ao PSOL no Rio, que o Freixo não será candidato, não por problema com o PT. Já tinha até sinalizado o apoio ao Freixo. Eu acho que o PT tem dado demonstrações de que quer essa unidade. Agora, falta isso do lado, não do PDT como um todo, mas do Ciro, com certeza. Eu agradeço aqui ao Mário Mestria, ao André Luiz Martins, Orixá Caniel, sempre presente, um abraço a você. Cleia Soares, também fiel espectadora da nossa TV Afiada, um grande abraço. Cristina Rocha, Manuel Paiva, também o Geraldo, o Marcos Antônio, muita gente participando. Agradeço demais a todos os que curtiram o nosso vídeo, se inscreveram no canal, deixaram seus comentários. Claro que a gente não consegue registrar todas as participações, mas sintam-se todos abraçados virtualmente em tempos de distanciamento social. Muito obrigado a todos pela participação. Deputado Rogério Correia, combativo deputado do PT de Minas Gerais, muito obrigado por atender ao nosso convite. Foi um grande prazer recebê-lo aqui na TV Afiada. Esperamos conversar com o senhor em breve mais uma vez. Obrigado, Leonardo. Um abraço para vocês do TV Afiada, do Conversa Afiada. Foi um prazer, né, estar aqui com vocês. Vou continuar lá no Congresso, agora nessa empreitada de convocar o general Heleno e forçar o STF também a debater o impeachment do general Heleno. Isso eu acho que é para dar o exemplo de que nós não estamos curvados a essas ameaças e pressões que o Bolsonaro vem fazendo constantemente. O fascismo, ele não para por si só sozinho, ele tem que ser parado. Então, nós temos que ter força política para contrapor a esse autoritarismo. É isso que nós precisamos do povo brasileiro estar atento. Então, um grande abraço a vocês, sempre na luta e fora Bolsonaro. É isso. Lembrando que amanhã, às 18 horas, tem mais Destaque Afiado ao vivo aqui na TV Afiada. Estarei com Kennedy Alencar e Florestan Fernandes Júnior, vamos conversar muito sobre a conjuntura brasileira e internacional. Agradeço a todos que estiveram conosco em mais uma edição do Destaque Afiado. Conto com a presença de todos vocês amanhã. Grande abraço a todos e até lá.